Um jovem de 21 anos está desaparecido na Suíça há mais de uma semana. A última pista das autoridades é o carro encontrado junto a um parque florestal de França. A mãe falou à Record TV num apelo desesperado. Eu te peço, Ludovic, se você estiver ouvindo a sua mãe, eu sei que você não compreende 100% o português, filho, mas volta para casa. Porque a tua família está angustiada, a tua família está preocupada com você. Nós te amamos. Nós queremos o teu bem. Queremos que tu volte, filho. As lágrimas de uma mãe que há 10 dias não sabe do filho. Ludovic Chassou, de 21 anos, visitou a mãe pouco antes de desaparecer. A Laide relata que o filho estava à procura de trabalho, mas ao mesmo tempo desanimado por não ser aceite em nenhum emprego. Ninguém me pega para trabalhar, ninguém quer eu para trabalhar. E ele disse, não mãe, ninguém me pega, ninguém gosta do meu perfil. E eu disse, filho, você vai encontrar um trabalho. E depois, eu pensei que ele ia embora. E ele disse, não mãe, eu quero passar a tarde com a senhora. Depois o meu filho, no final do dia, ele me abraçou. Me abraçou e me disse, mãe, eu te amo. E foi embora. Terá regressado à casa do pai, com quem residia, mas a preocupação da mãe fez com que ligasse várias vezes na semana seguinte e não houve resposta, nem às chamadas da mãe, nem da irmã mais velha. Também os amigos tentaram contactá-lo, mas ninguém sabe o que aconteceu a Ludovic. O alerta às autoridades foi dado pelo pai a 4 de outubro, que sabia apenas que o filho se tinha dirigido para a França. Tem que ideia, não, a polícia fez as buscas, tentou fazer várias buscas lá na França em Gex, porque o meu filho deixou o carro dele em Gex, na França. Está lá o carro dele, deixou perto de uma floresta. E até agora a gente não tem notícia, não tem, não sabe. Algumas pessoas que entraram em contato, as pessoas que tentaram entrar em contato dizendo que viu meu filho, era tudo contatos falsos, não era ele. A polícia foi ver as câmeras do supermercado, de onde as pessoas falaram e nada. Não há rastro de Ludovic Chassou. Além do telemóvel que desligou, sabe-se também que formatou o computador pessoal que a polícia investigou já depois do seu desaparecimento. Em desespero, a família pede a quem tiver alguma pista que contacte as autoridades suíças e francesas.